O Pico das Cabras, localizado na cidade de Campinas, no subdistrito de Joaquim Egídio, é muito conhecido por todos que frequentam o local pelos diversos relatos de avistamentos de OVNIs e extraterrestres. Talvez por se encontrar no ponto mais alto da região, rodeado de florestas fechadas e paredões de rochas. Nesta região, já foram avistados dezenas de OVNIs, segundo os depoimentos daqueles que se aventuram nas florestas e trilhas e nos grandes paredões rochosos, com o objetivo de passar as noites observando o céu e sentindo a energia diferente do local. Além do fato de que no local foram construídos postos de observação astronômicos, como o Observatório Municipal de Capricórnio e o mais recente Parque Pico das Cabras. Vejam agora alguns depoimentos dados por aqueles que avistaram OVNIs nessa região. Super 8. Em 1980, durante uma vigília no Pico das Cabras, uma equipe cinematográfica deixou uma ponta de filme Super 8 na filmadora em funcionamento. Nada foi observado pela equipe. No entanto, após revelado o filme, ficaram surpresos ao constatarem uma explosão de coloração vermelha, que ocupava apenas 4 quadros do filme. Imediatamente após a explosão, surgiu um pequeno objeto redondo que, com movimentos irregulares, entrava e saía do campo de visão da câmera. Após análises realizadas por especialistas, constatou-se que era possível se tratar de uma espécie de sonda espacial. A imagem foi então ampliada fotograficamente e então mais uma surpresa para a equipe. O que parecia ser de forma esférica apresentava-se agora como uma circunferência com um furo no meio. Neste mesmo local também está localizado o misterioso Piscinão dos Deuses, uma obra gigante, sem dono e sem explicações sobre sua construção. Depoimento de um morador da região. O fotógrafo profissional Diniz fez 3 fotos de um suposto OVNI sobrevoando a região de Souzas. Estava ele brincando com sua cachorrinha de estimação, quando, segundo ele, ouviu um barulho muito alto, parecido com o som de um elevador em movimento. Quando olhou para cima, viu um objeto que voava na altura mais ou menos de um poste. Ele disse: a cor do disco voador era prata, cinza, brilhante. Não vi nenhuma luz e a cor era do próprio metal. A minha maior preocupação foi com o foco da máquina fotográfica. Ajustei ele para infinito. Mas quando consegui preparar a máquina para disparar a foto, o disco voador já estava em movimento e numa altura muito maior.